Espaço sirane beda dau kita iha maka kafe larang Laos det ba kafe mai be I te integra mozo bua celuk ke bele contribui moz contribui receita ba I te nini moris tau sambalu ke itanoing coleba público e estamos a rua da Rauca e aí tem Moris a tu não é e está lá bela dependência não é encatac e está lá o campo de trabalho não e aqui é campo de trabalho mas afinal está Haluhan dia. Ihe buat celuk ni potensi tebes. Kenia la husu ita tu. Fo osang. Ni la husu ita tu nar saida mai be. Ita ni bontadi. Leha huona sesambalo. Ke ikush. Ele resolve e tem a necessidade de economia. Então, se sang de peita, pavém e tá, até te educa público. E tá a rua, né? Prática e já. E tem a café larang. Tu não é se... E tem zizi folha em carica. Processo balu que tem que avô anessa né para depois pelo for sabor para café assai ni qualidade e quantidade de moço então né sang ne beita iha mas a Atu hati tak katak. Ida ni kita hanoing. Ministeru parti relevante. Tengki eduka. Komunidadi. Atu hati ni oinsa. Ni rasi prepara ni Moris. Laos tengki izizi no husu. Buat ni beni ni yang mos hein gobernu makrepois. Ita hu antau ne. Problema crônico no beque e teia. O espaço balu, a nessa nema que te bele faje. Faje. No ite na fatin continua no ne. Por saída ma que te colhe e te la bele fila suspira.